Olá pessoal, meu nome é Kelly. Você está no canal Lorenas 2. Hoje eu vou explicar para vocês como que eu fiz essa linda mini roseira, gente, ela ficou uma gracinha. Para nossa aula de hoje, eu vou estar tá usando alguns frisadores. Vou começar com a rosa Sara M, tá? Lembrando que os frisadores são da empresa MFM Produções, o qual eu sou representante. Se você quiser adquirir, só dá um oi no WhatsApp que tá aqui na tela. Gente, aqui não tem segredo, né? só você cortar, aquecer bastante o EVA. Essa daqui é a rosa Sara P. Tá, eu tô usando o um EVA vermelho escuro. Aqueci bastante vou pressionar aqui. Esse frisador. Esse é o menorzinho que tem de rosa, tá, gente? Ele é bem liginho, faz quatro numa vez só. Ou seja, dá para você fazer uma única rosa com um único recorte. A rosa mexicana remodelada. Essa rosinha também tá uma gracinha, né? Ela é um pouquinho maior que a rosa Sara, tá? É aqui, se bem, lembrando que todos são das mesmas cores do EVA, tá, gente? Que eu utilizei. E aqui, vou estar tá usando o, uma pecinha que faz parte do kit aurícula, tá? Esse kit aurícula, ele contém, acho que, se não me engano, cinco peças. São peças pequenas. Eu tô usando a cepalazinha ali que tem nele, que essa é a maiorzinha que tem, mas é pequena. São duas bem pequenininhas, tá, gente? E também, vou estar tá usando a flor larissa. Essa flor, eu vou estar tá usando ela como folha, tá? Aqueci o meu EVA, pressionei bem ali, tá bom? E aqui depois eu vou cortar essas folhinhas, porque vai ser as folhinhas da nossa rosa. Como essas rosas, elas são bem pequenininhas, aí o único do que eu lembrei, assim, que dava para fazer folhinha, era esse da Florariça Aqui eu tô separando, né? Porque eu vou cortar uma de cada pra vocês verem. Aqui não tem segredo, né, gente? Só vocês verem certinho na marcação. Eu deixei essas rosinhas com pontinhas, tá? Mas se vocês quiserem deixar arredondada... É só deixar mais arredondada ali as pontinhas da rosa. Mas aqui eu prefiro deixar com as pontinhas só para dar um charme. Lembrando, se você não for inscrito no canal, se inscreva no canal, deixe seu like, curta, comenta, compartilha. E nos segue lá no Instagram também, arroba Oficial que eu sempre posto lá as novidades aqui do canal, tá bom? E deixe seus comentários aí, gente, quando vocês acabarem de assistir, o que, é que vocês acharam dessa aulinha, se vocês gostaram dessa mini roseira. Eu confesso que eu gostei bastante. Né? E aí, lembrei logo da minha amiga Rosemary Pitorre, que ela sempre tá aqui nos comentários, e a Rosemary, ela ama florzinhas pequenas, né? É impossível a gente fazer florzinhas pequenas e não lembrar da Rose. Ela ama fazer florzinhas pequenas, então, pode se considerar homenageada hoje, em Rose? Rose, Rosa, tá tudo a ver, né, Rose? Mas olha que lindinho, tá vendo? Essa daqui é a mexicana, e essa daqui é a sarapê, essa que eu vou cortar agora. É o mesmo processo, tá, gente? A diferença é que a rosa sarapê, ela não tem quatro pétalas, ela só tem três. E dá para você usar ela para fazer botãozinho também. Nessa mini roseira, eu não fiz botãozinho, mas dá para você usar a sarapê pra fazer mini botõezinhos, tá? Eu vou contar um segredo para você, gente. Quando eu fui fazer essa rosa, eu pensei em, de primeiro momento fazer os galinhos para colocar numa tiara nova para uma próxima live que eu fosse fazer, né? Só que aí eu gostei tanto das rosinhas, achei que elas ficaram tão bonitinhas. Eu falei, ah, não, vou colocar no vasinho, vou montar uma roseirinha. Mas de primeiro momento, a ideia inicial era de colocar elas todas numa tiara e fazer uma tiara bem bonita. Mas, gente, eu achei elas muito fofinhas. Eu falei, ah, não, vou ter que colocar no vasinho. E aqui, gente, é a flor Larissa. Tá, a flor Larissa, Eu vou separar as pétalas, né, pra fazer de folhas para nossas rosinhas. Aqui, eu vou tá colocando o arame encapado número 22. Nosso arame ele vem com 12 metros, tá pessoal? Então é um arame muito bom, super recomendo para vocês. Se você ainda não comprou? Pode adquirir nós temos arame verde e branco, tá bom? Para parte da pintura eu vou estar tá usando o verde musgo, tá? Para parte da pintura das folhinhas. A rosa eu não pintei, gente, porque eu gostei bastante do tom do EVA, né? Ficou bem bonitinho a tonalidade, então eu não não pintei. Então só a gente vai fazer a pintura só aqui na sépala. E nas folhas da nossa roseira. E aqui não tem segredo, né, gente? Aí aqui eu vou fazer um mini botãozinho bem pequenininho, com até uma tirinha de VA. Até porque essas rosinhas é bem pequenininhas, então quase nem precisa fazer isso aqui. Mas bem pouquinho mesmo, tá, gente? Vocês podem reparar que eu só dei umas duas enroladinhas ali com a tirinha. Ó. Vou retirar o excesso. E vou colar aqui. Tá? Só umas voltinhas. Não pode ser muito grande, até porque eu, ó, a pétala é bem pequenininha. E vou começar aqui com a montagem da rosa mexicana remodelada, tá? Vou fechar ali, ó, passar ali, deixar a pontinha bem fechadinha, né? Aqui minha cola tava brigando para secar. Essa cola é tão boa, mas como tá muito frio, realmente a cola, ela demora pra aderir, né? E aqui você vai intercalando as pétalas, ó, colocando uma de frente para outra. E olha que lindo, gente, só aqui já tava, só podia colocar a sépala, fazer um botãozinho, né? Para cada rosinha, eu vou usar quatro camadas, tá? Então, aqui nós vamos na segunda, lembrando sempre de intercalar. Ó, essa daqui é a segunda, eu vou fazer esse processo. Como eu tô mostrando pra vocês, aperto bem ali embaixo, para ver se essa cola gruda ali certinho, ó, ficou desse jeito. As duas últimas, eu vou intercalar uma com a outra e vou colar separado. Porque fazendo assim a sua rosa vai ficar mais abertinha, tá? Ali eu colei errado, ficou torto. Aí eu e colei de novo, tá vendo? E agora eu venho aqui, passando cola na parte de baixo e intercalando ali as nossa, nossas pétalas. E olha que lindinha, gente. Fica uma rosa bem delicadinha. Você pode fazer para colocar em tiaras, colocar em presilha, né? Fica bem legal. E aqui a sépala, gente. Olha que cuticute essa sépala. Ficou bem pequenininha e na hora que você cola fica as pontinhas pra baixo. Mas ficou charmosinha, gente. E as folhinhas eu vou colocar três, né? Juntas. Lembrando que a do meio fica um pouquinho mais alta, tá? Vou prendê-las aqui com a fita floral. Essas rosinhas não vai precisar engrossar, tá, gente? Ela vai ficar desse jeitinho mesmo com esse arame. E aqui eu vou dando um acabamento ali com a fita floral. Passei ali um pouquinho. E agora, eu vou prender o nosso galinho de folhas. Cada rosinha, eu só coloquei um galinho, tá, gente? Com três folhinhas. Ó, ficou desse jeito, aí dou uma laçada por cima e continuo ali passando a fita floral. E aí, você vai fazer os galinhos, pessoal, de tamanhos variados, tá? Não precisa fazer todos do mesmo tamanho para dar um, uma montagem legal na hora que você tiver que montar a sua roseirinha. E agora vamos para a montagem da rosa Sara P. Essa é a mais cotoquinha de, de gente aqui, gente. Muito pequenininha essa rosa. Eu confesso que eu, particularmente, eu não sou muito fã de pecinhas pequenininhas assim, tá? A Rose gosta, tem a minha cliente também, Maria da Conceição, que ela também gosta. Né? As peças pequenininhas é muito boa para você aproveitar as sobras de EVA. Né? Então, às vezes, sobra aquela pedacinhos de EVA, você pode frisar um monte e deixar guardado. Né? Depois você vai usando para fazer florzinhas, para complementar arranjo. Então, é bem legal. Mas eu não tenho muita paciência, gente, pra coisinha pequenininha. Mas essa rosinha aqui, eu já fiz aqui no canal em árvore de Natal. Fiz uma árvorezinha com essas rosinhas ficou lindinha. Aí, eu lembrei, eu falei, meu, eu vou fazer de novo umas rosinhas. Mas eu, como eu falei para vocês no início, eu queria realmente colocar numa tiara. Mas elas ficaram bonitinhas, né? E eu... Falei, não, vou ter que colocar no vasinho. <laughs> e não me arrependo, viu, gente? Porque nossa, ficou um charme essa roseira. Um charme. E aqui, gente, é o mesmo processo, tá? Não muda nada. Já colhei a segunda camada ali, ó. Essa é a única coisa que muda é porque ela é três pétalas, tá? Mas é a mesma montagem. Aí, as duas últimas, eu vou intercalar uma com a outra, Vou fazer esse processo. E vou colar ali, como tô mostrando pra vocês. Lembrando, se você quiser estar tá adquirindo os frisadores ou conhecer as peças novas, dá um aneta no meu WhatsApp que tá aqui na tela que eu mando o catálogo para vocês, gente. A gente está com muita novidade. Tem muita peça de lançamento, tem mais peças que vão entrar no catálogo, né? O Marcelo tá criando bastante peças. E agora ele fez umas peças de bichinho, gente, que tá sensacional. Tem popótamo, tem telefone, tem patinha. Tem tudo que você imaginar. E tá sensacional para você fazer como lembrancinha, fazer ponteira, ele já tem as aulinhas lá no canal dele. Ficou bem legal, se você não viu. Vai lá no canal dele também, MFM Produções. E confere as aulas dos bichinhos, gente. Que é os nossos lançamentos de frisadores, tá sensacional! E também vamos ter lançamento de corações, coração enfeitado, né? Um coração decorado bem legal, que vocês vão amar. É muito lindo para você colocar, fazer chaveiro, fazer ponteira. Sensacional, vocês vão adorar. E vem mais peças também, viu, gente? Eu, eu já sei algumas, mas não posso falar para vocês. Mas vem mais peças por aí, tá bom? Então, se você ainda não tem nosso catálogo, dá um oi comando para vocês, tá bom? E aqui, gente, ó, o mesmo processo, tá vendo? Já fiz a mexicana e a rosa Sara P. Aqui eu já tinha feito o peãozinho, vamos pra rosa. Não, a primeira foi a rosa Sara M. Essa daqui é que é a rosa mexicana, gente. Me confundi, é porque a rosa Sara M e a rosa mexicana não é meio parecida. Só que a mexicana ela tem mais frisos, né? E como eu ver aqui é vermelho, então, na hora de gravar o áudio aqui, eu me embananei. Mas essa daqui é a mexicana, tá, gente? E é o mesmo processo, tá, pessoal? O mesmo processo, não muda nada. Passei cola ali e agora eu vou intercalar, ó. E vou colar ali a última camada ali na. No botãozinho da nossa flor. Né? Olha que lindinha, gente. Ficou muito fofão. E esse vermelho desse velho tá tão bonito, gente. Que esse velho é tão... Eu gostei tanto dele que quando você aquece, que você frisa, ele fica tão brilhoso. Aí eu falei, ah, não, não vou pintar esse velho, não. Vou deixar ele desse jeitinho mesmo. E aqui, ó, prontinho. Tá vendo? Olha que fofura. Ó, muito bonitinha, né? Uma gracinha. E agora, eu venho com a nossa sépala e vou colocar ali a minha sépalazinha. Esse do kit aurícula, gente, ficou sensacional, ideal para essa rosinha, viu? Então, se você tem flor rosinha, tem essas rosinhas, você precisa ter o kit aurícula, porque essas, essa, essa pecinha aqui tá ideal. Ou você também pode ter, gente, a lavanda, a flor lavanda que a gente tem aqui de frisadão, que também dá certinho pra essa rosa, tá? E aqui, ó, o mesmo processo, prendi as folhinhas, né, na nossa, rose, na nossa rosa. Vem ali dando acabamento com a fita floral. Ó, vocês podem ver que esse galinho tá bem compridinho. E ali, vou abrindo, né, as folhinhas para ficar bem bonitinha, gente, olha. Que coisinha bonita que ficou, né? Com uma gracinha. E agora, pessoal, vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho de cada uma que eu fiz, ó. Esse daqui é a rosa Sara P, a rosa M, Sara M. E a rosa mexicana. Remodelar. E agora, a gente, vou começar a montar. Vocês podem reparar que eu vou encaixar um galinho no outro e vou prender alguns com a fita crepe. Não vai caber toda aqui na imagem, né? Porque o celular tá bem baixinho. para me mostrar bem detalhadamente, pelo menos, essa parte de prender aqui, tá? Ó, você vem encaixando. Ali, você vai fazendo tipo uma brincadeira, gente, tá? Você deixa uns galinhos mais altos, outro mais baixo. Eu prefiro fazer esse processo de prender tudo com a fita crepe. E depois, é lógico, vai, dar, vai me dar mais trabalho para colocar a fita floral, mas o resultado é bem melhor, tá? Porque elas vão ficar bem presas do que você prender só com a fita floral aqui. E aqui eu gosto de prender, já vou dando movimento, tá vendo? Já coloquei três, agora eu venho com outro galinho ali para baixo, ó. E vou prender aqui também. Tá vendo? Passei a fita crepe, ó, já aprendi. Aí dou um movimentinho ali para ver como é que tá ficando. E olha que fofinho, aqui já tem quatro rosas. Vou colocar mais uma, tá? E aqui eu tô misturando, tá, gente? Vocês podem fazer é, a montagem do que vocês quiserem. Eu comecei com as rosinhas pequenas, né? Com a rosa Sara eu deixei mais pro alto. E as outras eu vim deixando mais para baixo, né? Como se fosse uma sequência mesmo do nascimento das rosinhas. Esse galinho ali já tá pronto. E agora eu vou fazer mais um galinho, tá? Fazer um galhinho separado que depois eu vou juntar esse com o primeiro. E é o mesmo processo, tá? Lógico que não vai ficar igual, né? Até porque a ideia não é essa. A ideia é você ir prendendo ali, dando aquele ar como se fosse uma roseirinha mesmo, né? Com várias galinhas de rosa saindo. E aqui, ó, vem com a fita crepe prendendo. E olha que fofa, gente. Ficou muito lindinha, né? Muito bonitinha essa galinha. Venho com mais uma, ó. Aí, eu gosto de ir olhando, né, ver qual lado certinho que eu vou colocar. Pra ficar bem harmonioso, tá, pessoal? A ideia é essa: deixar bem harmonioso. Pra ficar um galinho bem bonitinho. E aqui, eu vou dando movimento. Arruma a roseira, arruma a rosa, arruma as folhinhas. Vou arrumando os galinhos, né? Dou uma entortadinha nas folhinhas. E olha que fofura, gente, que ficou. Só daqui tá com quatro rosas. E agora eu vou colocar mais uma aqui. Aí eu peguei mais uma, vou prender aqui. Como eu tô mostrando pra vocês, ó. Aí vocês podem ver que quando a gente faz isso com a Fita Crepe, fica bem preso, tá, gente? Então dá uma, uma sustentação muito boa aqui na montagem. E agora eu vou fazer a junção delas aqui, né, gente, ó. Tava olhando ali como é que eu ia colocar. Né, ó. Vocês podem reparar aí que eu tava ali pelejando ali um pouquinho. Mas aí achei uma posição ideal né? Eu prendi um pedaço de arame no galinho, tá, gente? Num dos galinhos, para ficar mais alta. Porque ela estava na mesma altura, então estava ruim para encaixar. Então, eu peguei um dos galhos que eu fiz e prendi um pouquinho um o um arame dobrado, né, para ficar um pouquinho mais comprido o galho. Aí eu consegui encaixar certinho. É que eu achei que tinha filmado, mas não filmou. Aí, gente, prendi ali com a fita crepe, ó. E ela ficou desse jeito aqui a montagem, tá vendo? Olha que lindinho que ficou esse galho, gente. Que natural que ficou, né? Ficou muito fofo. E depois eu dei o acabamento com a fita floral, tá, pessoal? E aqui coloquei no meu vasinho. Coloquei o gesso. Depois que o gesso secou, coloquei o musgo ali em cima. E olha que fofinha que ficou essa roseira, gente. Ah, gente, lembrando, eu passei resina acrílica à base de água, tá? Vocês podem reparar que as folhinhas estão com brilho passei na rosa também, mas não dá para aparecer muito, né? Mas as folhinhas vocês reparem é que elas estão com brilho. Então, eu passei resina acrílica base de água nelas e elas ficaram lindinhas, gente. Porque a folha da rosa tem brilho, né? Então acho que fica bem melhor. E espero que vocês tenham gostado da nossa aulinha. Aqui estão as peças que eu usei. Se você gostou, dá um aí no WhatsApp que eu mando catálogo, faço orçamento de vocês sem compromisso. Beijinhos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.